podiam ser 4 ou 5. Se não fosse a crise, não era preciso um trigo. Fazia-se uma equipe, eu era o ponta de lança, marcava gols e pi, para a minha ponta até faz trança. Quem diria que íamos chegar aqui, ter uma vida séria como eu nunca previ. E é tão bom acordar de manhã, olhar para ti. Carlão, antes de bolir naquilo que eu sempre curti. Está com groove, miúdo. Somos os tais que viraram pais. Firmes e constantes, produzimos diamantes. A nossa filha já vai ter um ano. Ai, não acredito. Ainda ontem mal abri a pestana. Quero uma ilha catita com uma cabana, porque amor já tem a monte. O all down não engana. Foi contigo que eu matei todos os demónios. Foi contigo que eu salvei todos os neurônios. Vejo-nos felizes sentadinhos ao campónio. Não fiques muito triste por não gostar de matrimónios. Tens o anel, não precisas de papel. Fazemos de nós a festa até te canto o botem mel. Desta vez eu tiro a carta, nem que leve um ano ou dois. Por enquanto continuo com todos pelos dois. Ai, ah, bebê, somos tais. Ai, ah, bebê, que viraram pais. Ai, ah, bebê, firmes e constantes. Firmes e constantes, produzimos diamantes. Ai, mãe, valeu, hein? Olá. Olá. Como é que tu te chamas? Chamo-me Afonso. Afonso. A minha família chama-me Afonso. E os meus amigos, Vítor. Por isso, quando eu conheço gente nova, podem chamar-me de Afonso. Deve ser mais aqui no The Voice. Somos todos uma família. Grande atitude. Obrigada. Grande coragem vires aqui fazer isto. Obrigada. Gostas muito da música do Carlão? Tu não gosto, adoro. Pois já percebi. Foi só uma pergunta parva, percebes? Afonso, parabéns, estás no The Voice. Eu sei que eu não tenho grandes hipóteses, mas não vou desistir e dizer-te, vem para a minha equipa. Obrigada. Tá, olha ele, zero, Marisa, zero. Parabéns. Obrigada. Olá, Afonso, está tudo? Lá está tudo. De onde vieste? Da Madeira. Olha, eu virei a cadeira muito por curiosidade. Não necessariamente por ser uma música minha, mas por teres a coragem de vir para aqui e fazer uma coisa que não é o esperado, deu-me logo vontade de virar a cadeira. Por isso, bora aí. Se quiseres fazer parte da minha equipa, estamos aí. É, obrigado. Parabéns, pá. Obrigado. Bem-vindo ao The Voice. Olha, eu nem sei que idade é que ele tem. Pois é, que idade é que tens? 12. 12 aninhos. Antes disto tudo. Ai, surpreende toda a gente. Ok, então vou pedir ao Carlão para vir cantar comigo. É pá, foda-se. Vai lá, Carlão. Está bem, está bem. Bora lá. Ah, canta lá, espera. Olha lá. Olha-o à vontade. Eu sou 3, podia ser 4 ou 5. Se não fosse a crise, não era preciso um trigo. Fazia-se uma equipa ou era o ponta de lança. Marcava gols em pipa, a minha ponta até faz trança. Quem diria que íamos chegar aqui, ter uma vida séria como eu nunca previ. E é tão bom acordar de manhã, olhar para ti, antes de bulir naquilo que eu sempre curti. Ai, ai, somos os tais. Ai, ai, que viraram pais. Firmes e constantes, produzimos diamantes. Somos os tais que viraram pais. Firmes e constantes, produzimos diamantes. Leva. E a nossa filha já vai ter um mano, mano. Yep. Ainda ontem mal abri a pestana. Nah. Quero uma ilha catita com uma cabana, porque amor já tem a monte. All down, não engana. Foi contigo que matei todos os demónios. Destaque madeirense dele. Foi contigo que salvei todos os neurónios. Vejo-nos felizes sentadinhos ao campões. Não fiques muito triste por não gostar de matrimónios. Tens o anel, não precisas de papel. Fazemos nós a festa até te canto o botem mel. Desta vez eu tiro a carta, nem que leve um ano ou dois. Por enquanto continuas com todos pelos dois. Somos os tais que viraram pais. Firmes e constantes, produzimos diamantes. Ai, ah, somos os tais que viraram pais. Firmes e constantes, produzimos diamantes. Afonso! Salve!
Elsa, desculpa lá, mas acho que vou ter de escolher o Carlão. É pá, a sério? Estás a falar a sério? É pá, não estava nada à espera disto, desculpa. Olha, estamos aqui. Eu estou a ouvir. Ele está mesmo a viver um sonho, não é, mãe? Está, está.